Toma este veneno e finge-te de morta. Tá, chaval. Bebe devagar por causa dos soluços. Já que chegas, não morres mesmo! Ai! Ai! Je treme o corpo todo. Será a gripe, será a gente. Gente não é certamente, porque o corpo não treme assim. Oh, ser ou não ser, eu não era, mas agora sou. Caber ou não caber nestes malditos colãs. Vocês podem não acreditar, mas eu era um jovem, mancebo, viril, muito macho, até vestir esta porcaria destes colãs. Eu amava, ai, amava, uma rapariga boazona, a Julieta, queríamos ser filhos, um casalinho, uma arranjada para agradar às nossas mães. A gente queria era gozar à fartazana, mas esta porcaria destes colãs. E no texto dizia, coça mais abaixo, mas eu não chego lá. E a puxá-los para cima e fiquei todo assado. Um fio de nylon made in Singapura, diz aqui na racha, ao meio das pernas. E a Julieta sempre me disse, Romeu, nunca te depiles. Como é que eu vou chegar ao pé da Julieta e dizer, meu amor, eu agora depilo. Só que depilo de alto a baixo, que é bem pior. Oh, Julieta, minha filha, onde te meteste, Julieta? Uma morta. Será a morta? Será a bicicleta? Não é morta, quando olho a ver o escape. Quem és tu, minha filha? Quem és tu, minha querida? Deixa ver quem és tu. Não é a minha sogra, não. Julieta! Oh, Julieta, meu amor! És tu, Julieta! E logo hoje, Julieta, que eu tomei aqueles dois comprimidos azuis, Julieta. Ainda por cima morreste toda assada, Julieta. Ainda se morresse grelhada, não me fazias emagrecer, Julieta. Oh, hoje estava pronto para... Mas esta porra destes colãs... Isto é como se cortasse o cabelo à máquina zero. É como se me arrancasse as amigas delas, só com um bocadinho mais abaixo. Oh, Julieta, por que morreste, Julieta? Não, Julieta, e eles todos de luto por teres morrido, Julieta. Meu amor, por que foste assim embora? Não, Julieta, porque é que és tão bela, Julieta? Anéis e diamantes. Bel. Ai, uma cadela. E é dalmata da cintura para baixo. Oh... Também eu quero morrer. Se és assim tão misericordioso, abre o túmulo e deita-me ao lado da Julieta. O senhor é pano. É pano para toda a obra, não é? Oh, raparigo, nunca disseram que eras capaz de ficar bem de cola. Oh, nunca digas, dessa água não beberei. Não é água, é pulga. Tonto. Anda lá, rapazinha. Tonto, mau. Parece um barbequim. Mau. Anda lá, que é assim que eles começam. É com os colãs, depois dos colãs é... Anda embora, Julieta, que já estás morta há meia hora, filha. Anda lá.